Acompanhando aqui a visita do diretor-geral do DENOX, o Fernando Leão, acompanhando a visita aqui do presidente do PSD, Domingos Filho, do relator-geral do Orçamento da União, Domingos Neto, deputado federal. Estamos aqui ao lado do Edinho, ele que também faz parte aí do quadro do PSD, Gileudo. Foi vereador por 3 mandatos lá na cidade de Morada Nova e hoje está como pré-candidato à Prefeitura Municipal daquela cidade. Edinho, satisfação conversar com você, meu irmão. Queria saber como está o âmbito político aí nessa época. Agora você oficialmente lançou sua pré-candidatura à Prefeitura Municipal da Morada Nova. Mas e o mais, Gileudo Araújo, os doidinhos da NET. Primeiramente, eu queria dar uma boa tarde a todos os telespectadores dos doidinhos da NET. Agradecer pelo belíssimo trabalho que vocês têm desenvolvido aqui no Vale de Jaguaribe. E falando um pouco do PSD, o PSD hoje, como você sabe, está amplo aqui no Vale de Jaguaribe, vários pré-candidatos, né? E eu como pré-candidato a prefeito de Morada Nova, hoje vim prestigiar o relator do Orçamento da União, Domingos Neto, que é o presidente também da bancada Deputados Federal do Estado do Ceará. A grande importância desse jovem, que eu acho que é motivo de orgulho para todos nós cearenses, um rapaz com apenas 32 anos de idade, está hoje assumindo esse cargo, que é um cargo de super importância para a nossa região. E o seu pai, Domingos Filho, que é um grande articulador, foi vice-governador, presidente da Assembleia, deputado, enfim. É uma grande riqueza para nós aqui do Vale Jaguaribe, hoje estar recebendo essas autoridades, principalmente o diretor-geral do DENOX, que vem aqui fazer uma visita nos perímetros irrigados, que é a grande potência econômica do nosso vale. E isso é de grande valia, porque nós estamos passando por uma pandemia, mas eu acho que a maior pandemia realmente foi esses 7 anos de seca, de conviver com ela, né? Mas nós conseguimos, e por que não conseguir essa pandemia que nós estamos passando hoje, que é esse vírus que está assolando no mundo, né? Então é isso, o PSD está se fortalecendo a nível regional e que com o apoio do Domingos Filho e Domingos Neto, com certeza nós vamos obter isso no município de Morada Nova, que é um município carente, um município que tem sofrido ao longo dos anos pelas administrações que aí já passaram, e com certeza o povo quer mudança. E nós estamos mostrando aqui o nome para que as pessoas possam julgar e obviamente a gente conseguir obter isso no final dessa grande luta que é as eleições de 2020. Ok, Edinho, muito obrigado, quero aqui lhe desejar boa sorte, tá? Nesse pleito 2020, quero mandar um abraço aí para os nossos amigos Morada Novenses e deixar aqui os microfones à disposição do Edinho para algo mais que ele queira aí acrescentar. Só agradecer a oportunidade e dizer que logo mais às 12h40 vamos estar no perímetro irrigado de Morada Nova, que é um dos pioneiros do Nordeste. Vamos lá ver a questão de revitalização daquele perímetro, que já está um sistema totalmente caduco, como se diz, né? Precisamos ver aqui a questão de mudanças, né? Tentar se reinventar com um novo sistema para que a gente possa continuar produzindo para aquela terra tão maravilhosa que é a terra do vaqueiro. No mais, agradecer pelo espaço e até outra oportunidade. Ok, Edinho, muito obrigado. Mazinho Mais, Gileudo Araújo, os doidinhos da NET, de Limoeiro do Norte para o Mundo.